Estamos aqui no centrinho de Maragogi. Vira aí. Vamos passear pela orla da praia de Maragogi, que parece ser muito bonita. Olha lá a praia. Vamos ver? Peraí. Delícia! Olha essa sombra aqui, ó. Top! Aqui dá pra fazer uma dica. Maré tá baixando de novo. Nosso hostel é 1 quilômetro daqui, ó, pertinho. A gente vai tentar achar ele. E também ver uma distribuidora de água, um mercadinho assim. Ai, que gostosa essa orla, que bonita. E a gente tá tentando achar aí o turismo chinelo, que tá aqui em Maragogi. A gente viu no story. Mas não sei se a gente vai achar, porque a praia é grande, né? Pronto, filmei o letreiro. Então, vamos ver se a gente encontra o pessoal, se a gente acha o nosso rosto, a gente mostra pra vocês. Esse rosto também reservamos lá pelo Booking com desconto, ficou R$ 135,00, duas diárias, de 25, 26 a 27. Então, ficaremos todos esses dias aqui em Maragogi. E aqui, ó, tem muita lojinha, muito quiosque, beira-mar, coqueiros, árvores, bem bonito. Passar o batom pra dirigir, porque é uma ocasião especial, né, mano? Dirigir. Ai, nossa, não dirijo, né? Na verdade é porque ela passa sempre o batom. É, isso é normal. Partiu? Partiu encontrar pessoal, Luiz e Stefania. Isso aí. Estão a 2 quilômetros daqui. Então vamos, que agora é aventura perto. Bora lá encontrar então turismo de chinelo. Partiu? Bora. Esse é o ponto da localização que o Luiz passou. Eles estão acampando aqui, um wide na praia. Olha que show. Ai, se tivesse com a traquina. Eu acho que você filmou bem pra baixo. Encontramos o casal, Luiz e Stefania. Todo mundo já conhece, né? Turismo de chinelo. A Luna, gente, ela é mais fofa pessoalmente. Coisa mais linda. Oi, e aí, Luna? Ai, que coisa mais linda, gente. E aqui é o quintal deles há 3 dias, a casinha. Olha que show. Parada aqui, olha que lugar lindo. Lindo, sombra natural, beira-mar. E é Wild Camp, é o que você gosta. Wild Camp, né? A gente adora. Ai, se tivesse com a traquina. Tô quase baixando o banco ali, dormindo aqui mesmo. Então. Ai, mas obrigada, viu, por mandar a localização. Ah, gente, você. A gente ficou rodando lá na beira-mar. A gente ficou rodando na orla inteira, né, amor? Pra ver se eu achava. Mas era aí, aquela outra principal zona lá, sabe? Sim, sim. Mas show, agora vamos curtir aqui o pessoal e conversar um pouquinho. Ai, que sede. Ah, não. Ah, fica com Deus. Fala, galera. Depois de um dia cansativo aí, mas com praias lindas, uma mais linda que a outra, cor do mar sensacional, vocês viram aí. Bora com a gente lá conhecer o centrinho de Maragogi? Isso aí, vamos comer alguma coisa, que eu tô com fome. Vamos ver se a gente acha um mercadinho, um restaurante bom, baratinho, alguma coisa. E vem com a gente. Bora. Caso inusitado agora. Nem tanto inusitado. Mas aqui, né? A gente foi pedir informação ali, ele entrou num boteco, assim, num depósito de bebidas. Os caras, Jesus! Até rezar, né? Que daí ele até rezar. Porque daí a gente perguntou se tinha vinho, né? Aí ele... O cara falou, Jesus! Aí ele falou, não tem vinho não. Aí o amor, é, mas se tiver água, transforma, né? Engraçadinho, né? Isso aí. Jesus Nordeste!
Isso aí, galera! Gostaram aí do centrinho, do Maragogi? Até que achou um restaurante bem bom ali, buffet self-service, 15 reais. Tá, preferido almoço, né? 10, mas tá bom. Então, não achou no mercado, porque ele, a maioria fecha 7 horas. Fica pra amanhã. Isso aí, esse foi o dia de hoje. Esperamos que vocês tenham gostado aí dessas praias maravilhosas. Se gostou, deixa o like, comenta aí o que você achou, compartilha o vídeo. E agora a gente vai descansar, que amanhã tem mais Maragogi aqui, Caribe Brasileiro, pra vocês. Se inscreva no canal se não é inscrito e até amanhã. Falou. Até o próximo vídeo. Tchau. Chegamos então, vire à esquerda em direção à Avenida Senador Rui Palmeira. Chegamos então, centrinho de Maragogi. Vamos passear aqui, passar pela orla da praia de Maragogi. Galera,